Meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Olha só, estamos aqui para falar das primeiras impressões de Morbius, o novo filme da Sony dentro do Aranhaverso e que vai trazer o Jared Leto no papel principal, fazendo aí um vilão não famoso, é um vilão CD do universo do Homem-Aranha, que na verdade é um antigo médico, né, um médico super famoso e que acaba contraindo ali um vírus que ele vira um vampiro, é basicamente isso. E aqui a Sony tá tentando fazer, cuidado, tá tremendo tudo aqui, ó. A Sony tá tentando fazer a mesma coisa que fez com o Venom, né, com o Morbius aqui. Só que lembrando que o Venom, né, é muito mais famoso do que é o Morbius. Só que o filme já vai chegar entre nós. Eu assisto o filme no dia 30 e no dia 30 mesmo cai o embargo e eu vou trazer aqui o meu review com sem spoilers, falando de cenas pós-créditos e tudo mais. Mas nesse vídeo a gente vai falar e vamos lá pro chip.com.br das primeiras impressões que as pessoas tiveram. Eu não pude ter primeiras impressões ainda porque eu só vou assistir o filme no dia 30, 29 ou 30. Então vai ser junto com a crítica. Mas uma galera nos Estados Unidos assistiu e a gente pode conferir. Aliás, ó, vocês viram aqui, né? Chipo.com.br já tem lá as nossas primeiras impressões de Cavaleiro da Lua. Eu já assisti. E, ó, só pra você que tá assistindo comigo, os dois primeiros episódios, eu amei. Amei os dois primeiros episódios. Oscar Isaac tá, assim, nível Robert Downey Jr. É isso que eu vou falar, tá? Mas vamos lá ver as primeiras impressões de Morbius aqui, ó. As primeiras impressões em redes sociais destacam cenas pós-créditos bagunçadas e efeitos especiais ruins. Filme estreia nos cinemas brasileiros no dia 31 de março. Vamos lá. O embargo de reação em redes sociais para quem já viu Morbius terminou e as primeiras impressões divulgadas não são muito encorajadoras. Eles destacam o roteiro antiquado, efeitos ruins e, quase de maneira unânime, criticam as cenas pós-créditos. Vamos lá. O Sebastian Ashley do Collider falou o seguinte: um enredo de 2005 colide com um CG confuso para criar uma festa de sonecas. Meu Deus! Mas não se preocupe, eles guardam pior pro final. Este filme tem algumas das piores cenas pós-créditos que você já viu. Como que você erra em cena pós-crédito? Me explica. Não pode errar em cena pós-crédito, gente. Não pode errar em cena pós-crédito. É tipo você tá com a bola na linha do gol, é só empurrar. Não pode errar em cena pós-crédito. Mas enfim, não vi o filme ainda, não posso falar. Agora, o sentimento do Collider é repetido por Nicola Austin, do Get Fandom. Vamos ler aqui o que ele falou. Morbius, infelizmente, não é ótimo. Juro, amigo. Tem efeitos especiais bem fracos e um enredo com fórmula dos anos 2000. Tô curioso pra saber o que que é isso. Será que O que seria isso aqui? Será que eles estão... É meio Demolidor, meio Lanterna Verde? Eu queria saber exatamente o que que é. E definitivamente não é tão divertido quanto o Venom. Ou seja, não tem nem o bom humor que Venom acabou tendo pra atrair algumas pessoas. Eu mesmo não gosto dos dois Venoms, tá? Mas vamos lá. É um filme muito confuso com o futuro do... Cenas pós-créditos. Muito confusa com o futuro do Aranha Verso da Sony. Depois das cenas pós-créditos que eu vi no filme e a edição dela. Mas o Matt Smith está se divertindo, entretanto. O Matt Smith, gente, é o cara que tá nesse filme. Ele é o vilão do filme. Mas... ele deu uma entrevista outro dia falando que nem ele sabia qual era o personagem que ele tá interpretando no filme. O presságio, assim, de Morbius parece ser cada vez mais complicado. Tomara que o filme seja divertido. Eu não tô muito empolgado, vocês me acompanham aqui, mas eu espero que ele... Eu tava esperando que ele trouxesse pelo menos alguma coisa diferente pro universo do Homem-Aranha, né? Mas, pô, se as cenas pós-créditos são bagunçadas, putz... Enfim. Agora, The National Film Television and School, o Cameron Howe falando: Morbius é tão desajustado e chato quanto você esperava. Aí não, gente. Claramente despedaçado na edição por um estúdio que não sabe o que quer fazer com ele e não que haja um filme bom preso ali dentro. A cena dos créditos é uma piada, mas fique para vê-la se você gosta de rolar os olhos. Rolar os olhos é fazer assim, putz, caramba, pra quê? Pois é, gente, olha, as três impressões principais aí que a gente colocou lá no Chipo, que são bem ruins, né? Bem ruins, bem ruins. Eu vou dizer o seguinte, falo sempre aqui, é bom a gente assistir ao filme para criar a própria opinião, mas eu sempre gosto de trazer essas primeiras impressões pra vocês. E óbvio, quando eu trago as minhas impressões, é também uma opinião, né? Minha, óbvio, própria. Com o meu background, com o que eu entendo, com o que eu já vivi, com o que eu gosto, com o meu gosto. E vocês, óbvio, a gente vai discutindo de uma forma bem legal nos comentários. Mas Morbius nunca foi um presságio interessante de qualidade, né? Até pelos adiamentos e tudo mais.
Mas tem uma coisa interessante, é que as cenas dizem que apagaram... É, isso aqui foi uma outra coisa que eu li em outro lugar. Apagaram todas as referências ao Homem-Aranha no filme mesmo. Ela só vem no, nas cenas pós-créditos. O grafite lá que você vê do Homem-Aranha foi apagado. É, as únicas coisas que mantiveram foi as coisas do Venom. Será que isso vai acontecer? Eu vou esperar primeiro o filme acontecer pra gente ver. Eu espero que acerte... Gente... Filme de super-herói, pra mim, tem uma receita bem básica pra você começar a dar certo, que é você ter uma mitologia bem montada a mitologia, e você ter um elenco acertado, porque ele pode levar esse carisma, levar essa boa montagem de história com carisma. Muitas vezes, o filme não funciona em termos de narrativa, mas se você tem esses dois elementos, ele funciona bem. É o caso de Venom. Sabe, ele é o caso de Venom, que ele tem uma mitologia bem estabelecida, super simples e um elenco que funcionou. Eu não gosto do filme, mas a primeira etapa eu acho que ele bateu. Se Morbius não faz nem isso, aí é um grande problema, né? Aí é um grande problema. Foi o que aconteceu com o Quarteto Fantástico de 2005, de 2015, sei lá. O último Quarteto Fantástico, que eu gosto do começo dele, mas ele desanda absurdamente depois. E aí eu acho que Lanterna Verde é a mesma coisa, etc, etc. Então... vamos ver, as primeiras impressões não são boas, a galera tá cada vez mais receosa com esse filme, mas eu não tenho a menor dúvida, que eu vou assistir porque eu quero ver que faz parte do universo, eu tô curioso pra ver o que a Sony vai fazer no futuro dessa série, porque tem o filme da Madame Teia, vai ter outro Venom, cara, o Abutre vai aparecer nesse filme, precisa ter alguma explicação aqui pra o universo expandido do Homem-Aranha, e tem até o filme do Kraven, que já tá sendo filmado. Né? Tipo, inclusive saíram as últimas, deixa eu ver se eu acho aqui, as primeiras imagens do Kraven, quer ver? Ó, pra vocês verem também, set images, quer ver? Ó? Olha aqui, ó, saíram as primeiras imagens dele aqui, ó, tá aqui, ó. Isso aqui é o dublê do Aaron Taylor Johnson, são as primeiras imagens que a gente tem do Kraven, ele já estão filmando, né, o negócio. Então vai acontecer mesmo, tipo, o filme vai acontecer. E Morbius vai juntar, Venom vai juntar, o Homem-Aranha vai juntar. A gente sabe que essas coisas vão acontecer. Então eu torço para que as coisas deem certo. Vamos ver, semana que vem eu vou assistir e trago minha impressão completa para vocês. Deixa nos comentários o que vocês acharam. Não esquece de curtir o vídeo e assinar o canal. Valeu!